melhor até agora, velho. Salve, salve, rapaziada! Está começando mais um vídeo aqui no canal Daniel 025. Galera, no vídeo de hoje eu vou fazer aqui o desafio da garrafa, galera. É isso aí. Pra quem não sabe, é um vídeo que muitas pessoas estão fazendo no YouTube, mas eu resolvi fazer aqui também no canal, beleza? É, eu enchi essa garrafa de água, galera, e o desafio é o seguinte: eu vou colocar aqui no chão essa garrafa e vou tentar tirar, eu vou descochar essa tampa, vou só encaixar ela e vou tentar tirar essa tampa com o pé, galera, beleza? Então fica ligadinho aí que o vídeo de hoje vai estar pancada, vale a pena ser assistido, beleza, galera? Então eu vou posicionar a câmera aqui tudo certinho e eu volto com vocês quando tiver tudo pronto, beleza? Aí, rapaziada, voltei então, já posicionei aqui a garrafa no lugar. E agora eu vou começar então o desafio. Lembrando que o desafio, galera, é eu tirar apenas a tampinha, galera, sem derrubar a garrafa, beleza? É isso aí então. Vamos lá então, a primeira tentativa de hoje. Eu sou meio ruim, hein? Mas vamos lá. Eita, errei a primeira. Tô ruim a beça, velho. Tá bem. Ui. Tô só aquecendo, hein, galera. Vamos lá. Mas derrubei a garrafa junto. Aí já não vale. Tem que ser só a tampinha. Aí, tem que ser só a tampinha. Quase, hein, velho? Vamos lá. Uhul! É isso aí, editor. Coloca em câmera lenta isso aí, vê? Beleza? Uhul! Vamos lá. Tá, pega. Consegui uma. Mais uma vez, galera. Editor, coloca aí câmera lenta também, beleza? Vamos lá. Vamos colocar bem certinho aqui aí. Ruim a beça, velho. Vamos tentar com esse pé pra ver se eu consigo. Eita, pé. É só com esse, mano. Cê é louco. 10 a 0 pro litro. Vamos lá, galera. Voltei aqui. Nossa, velho, tô ruim, velho. É louco. Opa. Vou tentar fazer um virado de trás, vamos ver. Não deu. Vamos lá, galera. Você é louco, velho. Tô ruim. Você é louco, velho. Ai, mas é soca. Deixa eu pegar a tampinha aqui. Vamos lá. Aí, galera. Vamos lá, então. Tá pego. Deixei mal descochado. Não dá. Aí não vira, né, galera?
Vamos lá então. É difícil, galera. Então já vai deixando seu like aí pra fortalecer a gente, beleza? Tá louco, tô ruim. E aí, primão, beleza? Vai sair no vídeo, hein? Cachorreiro. Quase, velho! Senhor! Mexeu a tampinha! Eita, mas é só a tampinha, não é o litro! Já volta aí, galera! Cortei, deixa eu arrumar aqui. Aí, galera, vamos que vamos. Coloque câmera lenta, editor. Você viu só, galera? Vem. Três vezes eu consegui. Vamos lá. Coloca esse câmera lenta, editor. Eu acho que esse foi o melhor até agora. Nossa, véi. Vamos lá, galera. É isso aí. Eita, quem? Dúvida, editor, esse foi o melhor até agora. Vamos lá. Voltei. Aí, galera, vamos colocar aí. Aí, aí, beleza. É, moleque doido. Vamos lá, moleque doido, vamos lá, moleque doido. Errei feio. Vou colocar mais perto aqui, galera. Vou colocar mais perto aqui, pro desafio ficar mais hardcore. Errei. Minha versa, velho. Não valeu porque eu não encostei na tampinha. Eu bati na garrafa e a tampinha voou. Vamos lá. Vamos lá, vamos tentar aqui de novo. Aí. Tentar aqui de novo. Daquele jeito. Isso aí. Vamos lá, vamos que vamos. Tá, pega! Vou colocar aqui mesmo, aqui é mais fácil. E aí, beleza? Vamos que vamos, galera! Agora vamos ver o que nós conseguimos aqui. É isso aí, galera, já deixa seu like aí, se inscreve no canal, ativa o sininho, porque isso me ajuda bastante, hein, a continuar fazendo conteúdo aqui pra vocês. Se vocês não ativar o sininho, vocês não recebem aí os vídeos que eu posto diariamente
aqui no canal, beleza? Também é muito importante você deixar o seu like, galera, porque o seu like me ajuda muito ao YouTube entender aqui que vocês estão gostando do vídeo, né, galera? Porque daí eles vão recomendar os meus vídeos pra vocês, né? Então já deixa seu like com força, senta o dedo aí, metralha aí o dedo no like pra gente crescer aí junto com vocês, beleza? Vamos lá então, eu já vou encerrar o vídeo também. Sem dúvida, rapaziada, esse foi o melhor até agora. Ó, onde eu levei a tampinha, velho, ó. Cê é louco, cachorreira. Aonde eu coloquei a tampinha. Aí, moleque doido. Então, rapaziada, o vídeo de hoje foi esse. Se você gostou, deixa muito seu like. Se inscreve no canal se ainda não for inscrito, demorou? Ativa o sininho. E é isso aí, tamo junto, é nóis, valeu! E não se esquece também de me seguir no Instagram, galera, Martins Daniel Rodrigo, beleza? E ó, deixa dedo no like aí, galera, deixa muito like nesse vídeo, porque ó, cansou, hein? Mas é por vocês aí, beleza? Tamo nessa, tamo indo nessa, tamo junto, é nóis, valeu, fui! Uau! Sem dúvida, esse foi o melhor até agora, velho!